Senador Canedo, Goiás. Não tem só maravilhas aqui. Senador Canedo, Goiás, 16 de fevereiro de 2023. E aqui está mais um animal morto. Senador Canedo é a terra da injustiça, do abandono, do maus trato aos animais, onde nem a população e nem o poder público fazem nada. Emendas parlamentares são enviadas ao município e nada é feito aos animais. Falta conscientização da população. Até quando isso vai acontecer?